Na floresta mágica, Léo e Pedro, dois ursinhos fofos, acordam para um novo dia, prontos para uma aventura. Enquanto exploram, algo brilhante chama a atenção deles. Uma bola de basquete. Que surpresa divertida! Com a bola em mãos, a diversão começa. Eles riem, fazem passos incríveis e mostram seus talentos. Logo, a floresta inteira se junta. Coelhos, esquilos e pássaros observam, torcendo por cada jogada. Pedro pega a bola, concentra-se e faz um arremesso mágico. A bola gira no ar. Cesta, todos comemoram. Léo e Pedro se abraçam, felizes com a vitória e a amizade. A floresta brilha com a alegria deles. Inscreva-se para mais histórias e deixe seu like.